Passemos ao registro dos votos no terminal eletrônico. Passemos ao registro dos votos das vereadoras e vereadores que acompanham remotamente a sessão. Como vota? Bortola. Voto sim, presidente. Bortola vota sim. Marisol Santos, como vota? Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Como vota Tatiane Frisso? Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Como vota Felipe Germenmaier? Voto sim, senhor presidente. Obrigado. Como vota vereadora Denise Pessoa? Voto não, senhor presidente. Vota não. Como vota Adriano Bressan? Voto sim, senhor presidente. Gladys Frisso, ausente. Maurício Marcon, ausente. Rafael Bueno, ausente. Encerrado o registro dos votos. Encerrada a votação. O projeto de lei número 7.000/7/2023 foi aprovado por a maioria dos presentes. Com votos contrários da Denise Pessoa, vereadora Denise Pessoa, vereadora Estela Ballardin, vereador Fiuza, vereador Lucas Calinhato e vereador Renato Oliveira. E com ausência de Gladys Frisso, Maurício Marcon e Rafael Bueno.